pessoal, mais um vídeo no canal. E já recomendando aqui, tá? Que um aviso, né? Que quem tem misofobia não assista, tá? Esse vídeo é recomendado. Deixa o like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Galera, esse é o barulho de como ele enchia, tá? Galera, se não escutar, desculpe, tá? Gravando esse vídeo aqui. Esse foi o vídeo, galera. O método desse vídeo é 3 likes, tá? E fique com Deus, tá, gente? Tchau.